Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 1º de setembro de 2015. É uma terça-feira. Nosso verbete é de número 3.497. Ele tem 6 páginas, 47 logias e 17 máximos. O tema de hoje a ser debatido é a afetividade na terceira idade, da especialidade Conscienciologia. E o verbete foi redigido pela nossa verbetógrafa, já veterana, professora Marilsa Andrade, que é autodidata brasileira, natural de Cachoeira do Itapemirim, município de São Felipe de Marepé, Espírito Santo, voluntária da Conscienciologia desde janeiro de 86, docente em Conscienciologia desde 2002 e tenepsista desde janeiro de 88. A afetividade na terceira idade é o sentimento saudável de interesse mútuo entre consins, homens e mulheres, dispostos a vivenciar e manter relacionamento estável e produtivo, com base nos princípios libertários da interassistencialidade. E aqui na pensionologia, o holopensene pessoal da interassistencialidade, a holopensenidade interassistencial, a neopensenidade. Na fatologia, a vivência da interassistência no duplismo tardio, a possibilidade do relacionamento diferenciado na terceira idade, o enriquecimento na troca de experiências de vida, as descobertas a dois na terceira idade, o novo relacionamento trazendo novo aprendizado, novo direcionamento e novos interesses na vida. A inteligência longeva aplicada a colheitas evolutivas promissoras. A cirurgia de destino a dois. E aqui na parafatologia, os íncubos e súcubos vampirizando viúvos e viúvas. Os sonhos eróticos falseando as necessidades fisiológicas. A aproximação dos amparadores extrafísicos aos novos duplistas convictos. O desassédio dos parceiros. E aqui no detalhismo, a gente salienta que tem 25 sessões, o que configura o máximo para o verbete. E na remissologia nós destacamos afetividade, autodiscernimento afetivo, duplismo libertário, longevidade produtiva, velhice assumida. E na frase enfática, afetividade sadia e produtiva do duplismo entre consins longevas ocasiona a oportunidade de melhor aprendizado interassistencial, podendo até facultar a colheita intrafísica. E aqui na questionologia, você, sendo longevo, se sente em condições holossomáticas favoráveis a relacionamento promissor a dois? Tal ideia é constrangedora ou exequível? E na filmografia específica, nós temos 4 fontes filmográficas. Na bibliografia específica, 4 fontes também. E na webgrafia específica, 6 fontes. Agora, a gente tem aqui a mega análise feita pela equipe da Enciclosapiens, professoras Marilene Raganin, aqui presente, Socorro Frazão e Ana Rocha. Agora, então vamos lá. Casal, velhice, vínculo, tempo, parceiro. Respeito, empatia, duplismo, harmonia, sentimento. Maturidade, convivência, gerontologia, neoconquista, sexo somática. Evoluciologia, adaptaciologia, companheirismo, maxifraternismo, retrocognisciologia. Agora, antes da gente entrar propriamente aqui no verbete, por falar em afetividade, né, o CAEC comemora, continua a comemoração dos 20 anos. E eles informam, então, que a festa do aniversário vai continuar. No dia 17 de outubro, agora,
de 2015, né, vai acontecer o jantar dançante com música ao vivo. Muita festa e alegria. Os convites estão à venda na saída do tertuliário. No caso, eu penso que hoje é na recepção mesmo, né, do CAEC. E o preço é R$ 80, podendo ser pago em quatro parcelas de 20. Faça sua reserva. Então, pessoal, todos convidados e vamos torcer aí para a gente comemorar com muita alegria aí essa questão dos 20 anos, né, do CAEC, que é uma instituição tão importante na Proex de todos nós, não é? E quem sabe aí vocês teletertulianos se animam e vêm dar uma voltinha aqui em Foz, né? Aproveitem aí alguns cursos. Eu tenho a impressão que tem eventos coincidindo aí com essa data, deve ter. E então aí todos convidados. Agora, Marilsa, voltando aqui para o foco do verbete, a gente quer saber de você aí as motivações, né, para você escrever esse verbete. É. Quando, para minha surpresa, eu me divorciei, porque eu casei com aquela mentalidade de que até a morte os separe, né? O meu divórcio foi uma surpresa muito grande para mim, ter culminado meu casamento num divórcio, né? Principalmente depois de 28 anos de convivência. E durante os primeiros 6 anos, eu não pensei em nada a respeito de formar de ter um outro parceiro. Depois de 6 anos, foi que isso começou a vir, né? Essa ideia. E eu vi a dificuldade que é para pessoa de meia idade conseguir um parceiro. Por N motivos, né? O Brasil não tem tanto a cultura do É divórcio, verdade. né? É mais fácil arrumar uma concubina do que se divorciar da Ainda tem família. muito preconceito, né, Ainda existe Marisa? muito preconceito, né? Ainda mais isso comigo aconteceu em Belo Horizonte, em Minas Gerais. E então eu comecei a observar. Eu já trabalhava assim com a problemática humana e eu comecei a observar. Eu passei a ser uma observadora dessa dificuldade e analisava, além de receber as queixas em consultório e tudo. Aí quando eu vim, e a vida foi passando. E quando eu vim aqui para o CIAEC, morar aqui, eu percebi a demanda da dupla, né? De você ter uma dupla. E uma coisa que eu observei também, que a gente acaba ficando seletista. Você não vai se relacionar com qualquer pessoa, né? E cada vez mais fica difícil você encontrar o par que poderia ser ideal, que supostamente seria o ideal, né? Até para você tentar dar um passo à frente. Então, como eu vi as dificuldades aqui mesmo, dentro da CCCI, as pessoas falavam, reclamavam e tal, eu fiz um questionário e passei para as pessoas da terceira idade. Eu trouxe até alguns aqui, né? Eu fiz um questionário e interessante Qual que. era, desculpa, qual era o objetivo do Do questionário questionário? é que aí eu tinha resolvido fazer um artigo sobre esse assunto. Então, eu resolvi fazer eu trouxe até algumas folhas do questionário aqui, comecei a distribuir aqui dentro para as pessoas da terceira idade. E, para minha surpresa, as queixas eram as mesmas. Não era questão financeira nem cultural, era questão da qualidade que o outro pudesse oferecer no relacionamento, para o relacionamento. E, a partir da demanda, né, eu resolvi fazer o verbete. E trazer essa problemática à tona, ver se a gente ajuda de alguma forma, né, a discutir, pelo menos a discutir o assunto. A proposta foi essa, né, como vivenciadora disso e também como espectadora, pesquisadora, né, colaborar aí com o pessoal. Para começar a pensar, uma das coisas interessantes do questionário que eu passei, que eu pedi às pessoas para responder, era a inibição de iniciar uma vida sexual, principalmente nas mulheres. Quer, mas tem aquela inibição.
né, um certo constrangimento perante a ela mesma, perante a família. Então, aí eu resolvi fazer o verbete para trazer à tona. Muito bem, vamos em frente aqui. Temos várias perguntas dos teletertulianos. Então, a primeira aqui é na fatologia, Marisa, na segunda linha. Ele pergunta, como surgiu essa preferência de homens maduros por mulheres jovens? E a preferência de mulheres maduras por homens jovens? Olha, como surgiu, eu não sei te dizer, porque você vai pegar a história aí dos casamentos. Você já tem reis velhíssimos casando com meninas de 13 anos. Né? Em termos da conscienciologia, a gente pode até falar em termos de multisserialidade, que aquelas consciências já se conheciam. Mas eu penso também ali, aqui no mundo, em termos de intrafisicalidade, eu penso mesmo que é uma preferência pela vulgarmente chamada carne fresca. A mocinha mais nova, mais jeitosinha, o rapazinho mais novo, mais inteiro. Eu acho que vai muito pela sexualidade, não um processo de escolha mental somática. O que um menino de 18, 20 anos pode oferecer, além de sexo, para uma pessoa de 50, de 60 anos, e vice-versa. Agora, as afinidades podem vir depois. Eu não estou dizendo que não tem essas atividades, não. Que não precisa, que não existe isso. Pode vir depois. Mas tanto você vê que são relacionamentos que não são duradouros, que eles não constroem nada juntos a não ser passeios, diversão e a vida aí fora, de uma forma geral. Não, eles não têm uma proposta de vida, pelo menos como eu imaginei, e acho que pessoal dentro da conscienciologia, tanto os jovens que procuram o seu inversor, o seu parceiro, as inversores, as inversoras, elas querem alguém para partilhar a vida, para construir algo juntos. Né? Eles têm uma proexa, têm essa consciência muito forte de realizar algo com o outro. Né? Eu acho que para mim, por exemplo, que sempre vivi muito sozinha, fiz muita coisa sozinha, uma das maiores coisas que eu consegui dentro da conscienciologia foi essa capacidade de me dividir com o outro, de fazer as coisas junto com o outro. Eu acho isso fenomenal, eu acho essa interação, né, entre duas consciências. E a gente tem casais aqui lindos fazendo um trabalho maravilhoso, né? Muito bom esse trabalho. Essa questão aí, dessas duas, dois itens, não é mais a questão de status, tanto para um como para outro? Status. Mais questão de status do que outras coisas? Status. Também aparecer com uma moça mais nova, com um rapaz novo. Com certeza, status também. Marilsa, porque eu penso que dentro dessa linha aí também, existe uma indústria da beleza muito forte na nossa sociedade atual. Também. É claro que, conforme você colocou, isso é histórico, né? Isso é histórico. Em função até do papel das mulheres no planeta Terra, na realidade do planeta Terra. Tem essa questão cultural das mulheres enfeitarem o mundo, entre aspas, que é um papel e que a gente tem que compreender isso. Deixa eu explicar. E considerar que essa possibilidade. Tem uma empresa aí que ela revogou o estatuto dela em termos de assistência médica, porque uma grande empresa, uma estatal, porque os homens estavam se separando das mulheres, das companheiras da vida toda, o homem com 50, 60 anos, e casando com moças de 20 e poucos anos, e essas moças estavam gerando filhos, que ia a despesa deles, da instituição, ia acabar muito onerada e ia falir o plano deles lá de saúde. Então, veja só, essa situação eu não critico nem condeno ninguém, mas é um fato que está aí na sociedade. É um fato. Diante dessa mesma interrogação sobre duplicidade, eu queria que você ampliasse o fato de haver mais viúvas em relação a viúvas
e alto número de soma prematura de homens. Sim, os homens se expõem mais, né? Eles se expõem mais, eles têm aquela obrigação de entrar numa briga. Existe uma exposição muito maior dos meninos, dos rapazinhos e dos homens maduros também. Então, isso, quer dizer, é difícil você ver uma mulher de madrugada andando sozinha, né? E é muito comum você ver. Eles não gostam, isso até eu coloquei numa outra versão aí do verbete, eu coloquei. Eles não se cuidam a saúde. Então, quando eles descobrem que estão doentes, já estão muito grave, né? E não tem os cuidados prematuros. Já vê esse exame de próstata, que seria a mesma coisa que o exame ginecológico da mulher. As campanhas que são feitas. Eu mesma, durante muito tempo, quando eu dava palestra lá em Belo Horizonte, eu chamava a atenção dessa necessidade dos homens começarem a frequentar os urologistas. Fazer a prevenção em vez de tratamento. Então, existe todo um processo do comportamento do homem que faz com que ele chegue a uma dessoma prematura, né? Principalmente nas famílias antigas, né? Sim. Que o homem saía de casa para trabalhar, viajava, ia para fora, e as mulheres geralmente não aconchego do lar. No meu tempo, por exemplo, era comum dizer, homem não come doce, homem não assiste novela, homem não faz isso. Isso é terrível. Então, hoje em dia, a gente já vê outra coisa, os caras chegando, tomando sundae. Eu acho bacana isso, essa humanização, né? Essa humanização do homem. Vamos lá. Agora, na quarta linha. Como contornar ou melhorar a incapacidade física de manter a vida sexo-somática? Bom, eu aconselharia procurar especialistas, né? Hoje em dia, tem tratamento para dificuldade tanto feminina quanto masculina. Existe vários processos dentro da fisioterapia de ginástica que pode, com certeza, ajudar um casal de meia idade ou desde que ele esteja com o coração bem, né? Procurar profissionais de área, um urologista, um ginecologista, um geriatra para os dois. O geriatra pode administrar isso muito bem, né? O geriatra vai administrar a vida da saúde do casal. E isso vai ser muito bom, porque vai fazer vai ser uma coisa assim, aberta. A dificuldade de um, ele não vai poder camuflar. Do homem, nem a mulher vai poder camuflar a dificuldade dela. E ele vai poder administrar e ajudar esse casal. Agora, na quinta linha, na patologia também, como superar a incapacidade afetiva de manter relacionamento estável? Como superar? Isso, a autopesquisa que a gente tem dentro da conscienciologia, a consciencioterapia, leitura, a troca de informação com alguém, com algum profissional de área da psicologia. Então, você deve ter, a pessoa tem que ter um nível, uma autocriticidade em que ela, chega um momento, até aqui eu consegui ir sozinha. Mas daqui para frente eu estou precisando de ajuda. Eu acho que o mais lúcido procura ajuda. O ser humano tem, de todas as formas, de todos os jeitos. Nós estamos aqui para resolver isso. Agora, eu considero mais inteligente aquele que se dá conta de que ele sozinho não consegue resolver aquele assunto. Então, o melhor caminho é procurar um profissional competente para te ajudar. Agora, na parafatologia, Marisa, na primeira linha, ele pergunta o que fazer para afastar os íncubos e súcubos, vampirizando viúvos e viúvas. Posicionamento pensênico, mudança de padrão pensênico, muito trabalho energético, muito EV. Isso é um processo de desassédio muito grande. Tem pessoas que
que ficam viúvas ou se separam e ficam clamando por aquela pessoa, fazendo invocação pela pessoa que dessomou. Isso a gente vê em homens e em mulheres, esse comportamento. Então, cada vez que você pensa, né, na pessoa que morreu, que dessomou, você está fazendo uma invocação mental. Você, a pessoa precisa mudar a sua maneira de pensar, precisa entrar novamente na autopesquisa, que é uma das maiores ferramentas que tem para você conseguir seu autoconhecimento, seu desassédio. Não existe desassédio sem autopesquisa, não existe. E esse processo é assediante mesmo. E você conseguir se desligar da pessoa que dessomou. Agora, também não quer dizer que os íncubos e os súcubos são pessoas diretamente do viúvo, não. Qualquer pessoa pode ter esse tipo de assédio. Se você começa a pensar muito, elaborar muito uma vida sexual, ficar com muito pato pensene a respeito da sua sexualidade, com parceiro ou não, possivelmente você vai atrair, através da sua energia mental, algum tipo de consciência com esse padrão de vampirização. Então, é um tratamento, é um trabalho que você tem que fazer, que a pessoa tem que fazer com ela mesma e procurar ajuda, procurar apoio, aqui no, além de muito trabalho energético. Agora, você poderia expandir, dentro do tema do verbete, sobre o processo da transafetividade na terceira idade? É uma coisa que eu pensei muito nisso. Porque, veja só, a gente imagina que uma pessoa que estaria a fim de compor uma dupla evolutiva nos moldes do verbete, né, com a proposta da gestação a quatro mãos, da ajuda mútua, da interassistencialidade, imaginar, por que não, que estão plantando os alicerces para uma dupla de inversores no futuro próximo, né, numa outra ressoma. Então, quem vem para fazer uma dupla da terceira idade com estas propostas que o verbete traz, e eu acredito que já tenha muita coisa resolvido em nível psicossomático. E os dois trabalhando juntos, eu acho que eles podem estar plantando, sim, chegar a um momento. Você sabe que evolução da consciência a gente não mede com fita métrica, né? Cada um tem o seu nível de evolução, a sua forma de evoluir. E, na verdade, a gente só vai saber o resultado de tudo depois que a gente dessomar, for conversar com evoluciólogos, né? Se não fizer muita besteira aqui, vai conversar com o evoluciólogo e ele vai nos mostrar aonde que nós estávamos bem e onde a gente tem que melhorar. Então, eu acho, sim, que uma dupla evolutiva na terceira idade, com essa mentalidade especificamente, a gente tem condições, possibilidades, grandes possibilidades de começar a ter, pelo menos, lampejo dessa transafetividade. Eu acredito nisso. Eu acredito nisso. É, Marilsa, agora só para os nossos telespectadores, em especial, né? E também todo mundo aqui presente, só para a gente lembrar, né, esse conceito de transafetividade, que ele é bem avançado, ele foi proposto pelo professor Valdo Vieira, e justamente é o conjunto de sentimentos elevados provenientes do mental soma, né? Então é como se fosse uma, como o próprio nome diz, é um transpasse, é uma transposição da afetividade emocional. E aí, com essa superação dos instintos sexuais mais comuns aos gêneros humanos, né? Então, assim, só lembrando que essa questão da transafetividade seria um sentimento
mais próprio de consciências evoluídas, avançadas, presente em comunexes avançadas. Agora, a gente pode considerar, e dentro até da sua fala, né? É. Assim, numa relação bem direta com esse verbete, essa questão mesmo, pensando até no crescendo, né? Crescendo. Tem até o verbete da professora Marlene Rock, crescendo afetividade e transafetividade. Então, se a gente trouxer isso para a terceira idade e para a vida em geral, né? Como a pessoa vai ter transafetividade se ela não consegue ter uma afetividade mais saudável? A dois, né? A dois. Mas, quer dizer, com isso também a gente não está querendo ser preconceituoso de achar não. que todo mundo tem que estar com dupla e formar dupla, porque é tudo muito flexível, não, né, Marisa? Tudo uma tudo visão varia, dentro depende. Do verbete. O que eu pensei quando quis fazer o verbete é um crescendo de um relacionamento de duas pessoas pretensamente um pouco mais maduras, porque já viveram muita coisa, já tiveram uhum. perdas, aprenderam a lidar com essas perdas, com os ganhos, né? E já criou família, já ganhou dinheiro, já teve realizações, já teve frustrações num nível que já não tem mais. Então, o objetivo dela qual é? Fazer, tentar melhorar esse final de PROEX, esse final de vida, tentar sair daqui com maior lucidez possível, deixando para trás os rastros evolutivos satisfatório. Então, eu vejo, sim, que pode ter os lampejos da transafetividade e ajudar, com certeza, tudo que a gente faz de positivo, de interassistencial, vai para a nossa FEP, vai para a nossa ficha evolutiva e vai nos ajudar, está fazendo parte da nossa paragenética, da nossa holobiografia e vai nos ajudar numa próxima ressoma, com certeza. É, claro. Isso não tem dúvida. Agora, uma coisa que eu acho que é interessante a gente pensar, também, assim, buscando não ter preconceito, sem apriorismos e tal. Sim, acho que esses temas, quanto mais tábula rasa a gente fizer, melhor, né? É. Mas, assim, tem uma diferença, eu penso, naquela pessoa que não está com dupla ou com companheiro ou companheira na terceira idade ou na idade madura, mas que já teve por um bom tempo, e aquela que nunca teve. Eu acho que são aspectos são que nunca aspectos teve. Aspectos diferentes, aspectos com certeza. Aspectos importantes para serem considerados, até para a pessoa trabalhar isso com ela. Por né? isso que eu coloquei aqui, as pessoas já passaram por várias coisas, elas não ficaram escondidas dentro de um recôncavo, né, se resguardando da vida. Uhum. E eu coloco também aqui no verbete a questão da imagem da autopureza. A pessoa quer se manter casta, então tem que esperar o príncipe encantado, um parceiro que seja igual ao pai, que faça lembrar o pai, o tio, o padrinho. Essas figuras que vão criando, são arquétipos que o processo psicoemocional do ser humano começa a criar. Você até colocou aqui, né, Marisa, na mitologia, o mito do parceiro perfeito. Porque eu acho que essa coisa da maturidade, né, conforme a gente vai vivendo e ficando mais maduro, claro, como você colocou mais no início, a gente vai ficando mais seletivo em relação a tudo, não é verdade? Isso, por um lado, é bom. É sinal de que a gente está depurando e está evoluindo. Essa questão de... Aí precisa balancear isso, tomar cuidado para não ficar muito seletivo demais, né? E com isso se fechar e evitar possibilidades de relacionamento, né? Eu estava pensando, eu fiz várias modificações na minha alimentação e fiquei observando e levando isso. Eu falei assim, gente, eu estou fazendo uma seleção do que eu quero comer daqui para frente, né? Isso é uma forma de também ficar seletivo. Então, se você levar isso, que você seleciona a roupa, dentro do que você pode adquirir de uma roupa, você faz uma seleção dessa roupa, né? Você não vai, só porque está dentro do seu preço, você não compra qualquer coisa. Comida, dentro do que você gosta de se alimentar, você também acaba fazendo uma seleção. Então, se você generalizar essa seleção, esse ser seletivo, de uma forma, né, ele vai ver o que é melhor para ele. Não quer dizer que o outro não seja melhor, né? É uma questão de personalidade, de ser pessoal nessa questão. A seletividade não é preconceito com o outro,
É uma questão de evidência, é uma questão de lucidez. Né? É uma questão de lucidez para escolher o parceiro ou a parceira. Agora, a gente tem algumas perguntas aqui da nossa amiga, de uma amiga nossa da Alemanha. E eu sei que tem teletertuliano que já reclamou que a gente só fala quando é da Alemanha ou de fora do Brasil. Mas, enfim, coincidentemente tem duas aqui, duas teletertulianas da Alemanha em seguida. Então, a primeira pergunta vai para a tecnologia na página 2. Ela pede para você expandir primeiro a técnica do autoinventário antes de assumir um novo parceiro, na segunda linha. Ah, sim. A técnica do autoinventário. Eu penso que todo relacionamento deveria passar por esse autoinventário antes da pessoa assumir um outro parceiro ou parceira. Isso dá no masculino por questão da língua, mas, na verdade, seria para o homem e para a mulher. Como foi o seu relacionamento com aquela pessoa que, ou os relacionamentos passados? Em que você falhou? Você tem uma visão aonde você falhou? Você tem uma visão de como o outro gostaria, que você gostaria que o outro fosse? Você quer ver? Faz uma relação. Ah, eu gostaria que o fulano ou a fulana fosse assim. E tá a lista, 10, 15, 20, quantos você acha? Se você listou mais de 20, seleciona 10. Desses 10, seleciona 5. Desses 5, faça-se uma pergunta. Desses 5 itens aqui que eu gostaria que ela mudasse, ou que ele mudasse, se fosse comigo, quantos eu estaria disposto a abrir mão e mudar pelo outro? A hora que você tiver a sua resposta, você está aí o seu inventário do seu relacionamento. É um dos caminhos para você fazer um balanço de como você se comportou, o que você estava exigindo do outro, por que eu exijo do outro aquilo que eu não estou disposto a dar. Então, o autoinventário vai te ajudar, vai ajudar a pessoa a fazer uma triagem desse comportamento, desse nível de exigência, desse pretenso, supostamente, um pretenso egocentrismo. Por que só o outro tem que te satisfazer? Por que só o outro precisa mudar para você aceitá-lo? Então, também tem aqui a técnica do espelho. Isso aqui também serve para você aplicar, olhar para você a técnica do espelho. Olhe para o outro e se reflita nele e vê se existe muita diferença. E assim você vai estar com mais chance de errar menos num outro relacionamento. Agora, aqui na terceira linha, Marisa, a técnica da vidência facial desassediadora. A técnica da vidência facial, as pessoas sabem. Faz bastante EV, senta um na frente do outro, os pensenes bem cosmoéticos, né? E você, então, começa a jogar energia no outro e vice-versa, ou então cada um espera que o outro faça isso. Um é atuante, o outro fica passivo. E vê o que você vê no rosto do outro. E vai jogando energia, pedindo amparador para vir, para levar aquelas consciex se aparecerem, as consciex. E assim você vai fazendo um desassédio nele, num e no outro. E muito trabalho, muito estado vibracional, muita autovigilância quanto ao seu padrão pensênico a respeito de tudo. De tudo de uma forma geral. Aqui tem também a alcova blindada. É interessante, eu cito verbete na remissiologia e falo também na fatologia sobre a questão da alcova blindada. A hora que você vai ter a sua intimidade com o seu parceiro, com a sua parceira, trabalhar bastante é ver, manter o seu quarto, o seu ninho de amor
energeticamente limpo através das suas energias conscienciais e do parceiro ou parceira. Tem muito trabalho do professor Valdo, inclusive no Dupla Evolutiva, no livro do Manual da Dupla Evolutiva, tem essa técnica da alcova blindada. Você botou Você botou também na bibliografia aquele artigo. Um artigo sobre isso, do Alexandre. Tem também um artigo na revista Consciência sobre a alcova blindada. Todos os casais precisavam fazer, deveriam, né? Sugestão aí do professor Valdo, da conscienciologia de uma forma geral. Tem muito artigo a respeito, que a pessoa pode se orientar e passar a ter uma vida a dois mais saudável. Já que nós estamos no fluxo da tecnologia, você colocou aqui na primeira linha a técnica de mais um ano de vida. Você poderia falar um pouquinho como é que é a relação dessa técnica com o título do seu verbete? Com a temática do seu verbete? Tem um curso, né? Vai ter agora no final do ano o curso da técnica do mais um ano de vida. Eu já li a técnica no 700 Experimento. E alguma coisa eu já faço, mas o curso mesmo eu ainda não fiz. O que eu vejo da técnica mais um ano de vida? Eu quero fazer agora o curso, a técnica do ano mais de vida, dentro dessa proposta de você fazer uma tábula rasa dos relacionamentos anteriores e de projetar uma vida futura, eu vejo essa técnica muito importante para uma pessoa na terceira idade. Eu gostaria de fazer, por exemplo, eu já não tenho mais, vamos dizer que aparecesse um parceiro meu. Eu faria essa proposta a ele. Vamos fazer a técnica mais um ano de vida? Vamos, porque dinamiza. Se você quer fazer, a gente não tem. Eu estou com 73 anos, eu não tenho mais muito tempo para ficar aí rebolando, para pensar se eu vou escrever um livro. Mas, olha, vamos escrever um livro juntos? Ah, está ramancheando, não está habituado com o trabalho. Vamos fazer a técnica do ano de vida para incentivar, para ir a mais? Eu acho importante, sim. Eu vejo isso como uma necessidade dentro da proposta do verbete. Porque na técnica você planeja. Coloca metas, né? Porque coloca metas. Metas e estratégias para chegar lá. Estratégias para chegar. Se você colocar essa meta, isso, provavelmente você vai abrir um link com o extrafísico, com, né, com certeza, o paradoxo, para auxiliar nesse processo. Isso, auxiliar nesse processo. Eu acho fenomenal a técnica em si, né, motiva muita gente. E eu acho essa técnica, pelo que eu já li, já conversei com as pessoas que fizeram curso ou fizeram a técnica por conta própria. Quem não quiser fazer o curso, pode pegar o 700 Experimento, é 596, 500 e pouco a técnica, a página para a técnica. Então, ela pode fazer sozinha, não tem problema. Só que num curso você interage mais, né? Fica mais otimiza, gostoso. Otimiza, né? Otimiza. Otimiza mais a situação. Mas eu vejo muito importante essa técnica de um ano mais de vida, dentro da proposta do verbete, eu acho. Obrigada de você. Marilsa, agora na quarta linha, também tecnologia. A técnica do EV é 2. Tá. Hã? A técnica do EV é 2. A técnica do EV é 2. Ô, gente. Eu acho muito bacana você dar a mão um ao outro, dar as duas mãos juntos, e os dois começam a fazer o estado vibracional. E chegar num clima, assim, do estado vibracional a dois é muito bacana. Um otimiza muito o outro. Essa técnica eu usei na época que eu estava casada, eu fiz muitas vezes com meu ex-marido. É muito bom esse exercício. Por exemplo, uma mãe, quando pega uma criança no colo que não está bem, você faz um EV ali, potencializa, acho que um parador do outro vem, também ajuda, sabe? É uma potencialidade muito grande que dá. Eu acho essa técnica muito importante, ressalvando dentro da visão do meu verbete. Quem não achar, não tem problema. Mas eu acho que todo casal devia fazer. É muito bom. Você faz uma redoma ali,
faz o encapsulamento, essa é muito bom. E o professor Valdo, para fazer a alcova blindada, os dois vão trancar o quarto e vão para dentro do quarto fazer o EV. Fazer, os dois juntos vão fazer a mão. Agora, dá a mão e expande esse EV dentro da alcova de vocês. Agora, Marisa, só lembrando, né? Por exemplo, tem o caso da pessoa que domina bem o EV e o aduplista não. E aí, então, convém a responsabilidade, convém lembrar sobre a responsabilidade desse que domina, mesmo que o outro não faça, a pessoa faz e vamos dizer assim, irradia aquilo para o outro ambiente, sim, né? Por exemplo, porque se isso tem uma é comum, dupla, né, às vezes, na conscienciologia. Não seu... a dupla, mas tem mais casais do que duplistas conscienciólogos, né? Mas veja só. Um casal em que um, não importa, o homem ou a mulher é mais forte energeticamente, tem macrossoma e tal, ou supõe que tem, e o outro não tanto. Se os dois, tanto é que o professor Valdo, no dupla evolutiva, a cabeça energética do casal não necessariamente é o homem. Né? Independe, é a capacidade energética da consciência que vai dizer quem é a cabeça energética do casal. Então, veja só, aquele que pode mais, teoricamente, dá a mão, abraça o outro que pode menos e põe o seu EV para funcionar se ele não otimiza o EV do outro também. Você vai acabar ajudando. Não é interassistência, gente. Não é competição. A proposta é de interassistencialidade. Agora, Marisa, na fatologia também... Você poderia comentar sobre a liberdade de não querer relacionamentos fixos? É. Tem gente que não quer. Tem gente por aí que não quer ter relacionamento fixo. Ela não quer se prender a ninguém, teoricamente. Ela se acha bem do jeito que está. E até que ela acorde para essa questão da interassistencialidade, da vida dois ser, duas cabeças pensam melhor do que uma, quatro mãos trabalham mais do que duas, né? Fazem mais do que duas, elas vão ficar nessa situação. É uma opção e a gente tem que respeitar. Eu acho que é um direito, sim, que a pessoa tem. Esse direito é positivo ou negativo, a gente só vai ver no futuro, né? Exato. Marilsa. Oi. Eu queria te perguntar, a gente sabe que é muito comum na terceira idade, na idade avançada, existir muitos melindres, mágoas, os não ditos, né, entre o casal. Eu queria que você falasse um pouquinho aqui na confiança... E o diálogo? Binômio, confiança e diálogo. Binômio? Binomiologia. Resiliência, aposentadoria, confiança e diálogo. Na terceira linha. Isso. Como eu entendo, Jussara. Veio Jurema na cabeça. Jussara, como eu entendo isso? Eu acho que sem diálogo não vai crescer a confiança. Se o outro não se expor, se você não se expor para o outro, como ele vai confiar com você? Como ele vai te conhecer? Então, à medida que você conversa, que você é transparente com o outro, que você demonstra, porque confiança é uma coisa que você inspira no outro ou não, e o outro em você. Né? É uma coisa que é inspirada. A confiança é uma coisa muito interessante. Acho que tinha que fazer um verbete até esse respeito, né? Sobre confiança. Mas tem. Ah, tem? Tem. É. Eu acho que a confiança ela se constrói, né? Pois é, mas veja porque só. Porque ela não existe, quando ela não está pronta. Quando eu conheço uma pessoa de cara, ou você ela te inspira confiança ou não? É igual simpatia. É uma coisa que... Eu acho confiança a coisa mais séria que existe dentro de um relacionamento. É verdade. É a coisa mais séria.
E tem uma coisa, pelo menos o que se passa comigo. Se eu desacredito de uma pessoa, ela vai ter que me provar, pelos atos dela, que ela mudou. Pelo menos naquele quesito que ela... Ou está com intenção de mudar, né? É, a gente dá até a oportunidade, né? Mas eu fico atenta. Uma vez o professor Valdo aqui, falando até com uma moça aqui, ele falou, ó, você já traiu muita gente. Aí ela parou, pensou assim, já. Pois é, disse que 5 vidas para readquirir a confiança quando você é traído. E não adianta, aquela energia vai com a consciência de uma vida para outra. Então tem gente que ela não inspira sua confiança de cara, não te fez nada, mas não inspira. Tem pessoas que eu lido com elas, lido assim numa boa, mas não me inspiram confiança. Mas também não brigo, não tem nada não. Apenas a gente lida com cuidado. Eu acho que a confiança tem a ver com a pessoa, com a autenticidade da pessoa. Sim, você tem que... Porque ela pode estar lá num nível evolutivo, né, baixo, e, mas assim, ela tem intenção de mudar, ela tem interesse em evoluir, e ela demonstra isso. Ela, inclusive, reconhece os trafares. Então, tu sente o terreno mais sólido. Olha, deixa eu penso o seguinte. Por exemplo, você vai fazer... lá o conscienciograma, se você não agir nas próximas etapas, você fica preso no passado. Então, a pessoa só mostrar, só te dizer, só te pedir desculpa, não é o suficiente. De intenção, já sabe o resultado, né? Então, na verdade, são ações expressivas que essa pessoa tem que fazer para mostrar que ela merece ainda a sua confiança, ou que você ainda merece a confiança do outro. É, dos dois lados. Não adianta, você tem que chegar ao outro, tem que olhar e sentir nas suas energias conscienciais que a pessoa voltou a ser confiável. E você não, o diálogo e confiança, por outro lado, você também não se abre com quem você não tem confiança. Então, a consciência é uma construção, mas ela tem que vir com uma inspiração também. Vale a pena investir, ouvir o outro? Ainda vale a pena? Então, o que eu quis dizer aqui foi isso. Entendeu? Então, sempre o diálogo vai ajudar. Um diálogo bem pronunciado, um diálogo de olho no olho, sabe? Como dizia o professor Valdo, de para cara na para cara, para olho no para olho. Para o outro entender, absorver de você e você do outro, que a proposta mudou, que a proposta é saudável. Também eu penso assim, na questão da mágoa ou do não dito, o que pode ocorrer bastante aí é a interferência do extrafísico, né? Quando não se diz as coisas. Olha, em termos de terceira idade, da terceira idade da pessoa idosa, a pior coisa da pessoa são as ruminações mentais. Então, ela começa, não fala nada com ninguém, mas fica ruminando o que o pai, o tio, o avô, a avó, a mãe, o irmão, o vizinho, o papagaio, os namorados, os maridos, as mulheres, fizeram com ele no final. A ruminância mental é isso. E isso gera um autoassédio muito grande no idoso. Entendeu? Isso gera um autoassédio muito grande, isso já foi tema de discussão lá na Longevitar. Quando o professor Valdo pediu para montar o curso da Longevitar, ele alertou quanto a isso. O maior problema da terceira idade é essa ruminação mental, em que a pessoa não se descarta dos seus trafares, não se descarta das suas mágoas, dos seus ressentimentos, e isso prejudica a qualquer relacionamento. Por isso eu coloquei a técnica de um ano mais de vida, por isso eu coloquei o desassédio através da clarividência facial, entendeu? Então, aqui nas entrelinhas do verbete, tem vários processos de desassédio
da dupla que vai ser constituída. Eu te daria a ideia também de colocar aí a terapia de casal ou a consciencioterapia do casal. Mas não é inválido, não, o que você está sugerindo. Só que... Só que isso aqui seria o princípio das bases de um relacionamento. Que poderia chegar... Eu acho que depois que os dois fizessem muita coisa... Vamos partir para uma terapia de casal? Vamos fazer uma consciencioterapia? Vamos. Eu, por exemplo, eu já fiz. Há 2 anos eu fiz consciencioterapia, já fiz os cursos da Cons. Eu fiz vários trabalhos desses da conscienciologia, foram todos ótimos. Limpou muita coisa, coisas que eu nem me percebia, não tinha uma auto-percepção. Então, à medida que eu tive necessidade, vi que não dava conta, eu fui procurar ajuda. Então, o que eu estou falando aqui, eu fiz comigo. Tudo é válido, né? Eu acho tudo válido. A conscienciologia é maravilhosa, as técnicas deles, eles são ótimos também, o trabalho da Consa, maravilhoso. Então, eu acho que tudo é válido para o casal. Mas, em termos de dos cursos da Consul, não é aconselhável o casal fazer na mesma turma. Eles lá não aceitam um casal na mesma turma. Porque fala muito. Então, se tem algum casal ouvindo e quiser fazer os cursos da Consul, isso tudo é uma avaliação dos profissionais, né? Das pessoas que estão lidando com isso. Mas eu sei porque eu voluntariei lá também. Então, a pessoa, o trabalho da Consul, ele é individual, ele é da consciência. Então, o casal não vai para a mesma turma, mas os dois podem fazer separadamente. E a avaliação do consciencioterapeuta, se o casal precisa da terapia de casal ou se é individual. Né? Vai ser eles que vão dar o feedback. Marilsa, podemos ir em frente? Aqui na binomiologia, ela pergunta, na página 2, segunda linha, sobre o binômio, admiração, discordância, você poderia aprofundar em relação a este verbete? Você tem que admirar o seu parceiro ou a sua parceira em alguma coisa. Mas o fato de você admirar não quer dizer que você não possa discordar e nem vai discordar. E quando eu falo, por exemplo, a confiança, diálogo, é justamente desse momento em que você vai empregar o binômio admiração, discordância e o binômio confiança, diálogo. Se você não tem confiança para falar para o parceiro ou para a parceira, você fez isso e eu não gostei. Isso aqui poderia ter sido feito de outra forma. Se você não vai ouvir, você não tem uma alta criticidade, então fica ruim. E eu vejo o binômio admiração discordância qualificando esse relacionamento. Você pode chegar, você tem condições de ouvir a opinião do outro, discutir aquela opinião e chegar num consenso. O que seria o melhor fazer numa questão, numa situação, qual seria a melhor solução? Não quer dizer que seria um ou outro, de repente aparece uma outra ideia, só uma troca de ideia. E o binômio admiração discordância, ele abre espaço para uma discussão cosmoética sobre qualquer assunto, com qualquer pessoa que entenda isso. Agora eu penso também que esse binômio, se ele for praticado e usado, ele pode ajudar muito. Na pessoa que não tem um parceiro, né? Porque ela começa a flexibilizar e abrir mão de alguns requisitos. Isso é uma flexibilidade, é uma chave para flexibilizar. Isso. Interessante que na webografia, na filmografia, eu coloco aquela comédia, Alguém Tem Que Ceder, que é uma comédia muito gostosa de assistir, é um filme, e fala justamente disso. Os dois, só no momento que eles chegam num acordo,
os dois resolveram ceder, um em favor do outro. Né? Agora, Marisa, na Fatologia, página 1, nona linha. Você poderia discorrer sobre alguma informação técnico-científica sobre a possibilidade da vida afetiva sexual na terceira idade? É o seguinte. A possibilidade da vida afetiva sexual na terceira idade. Existe algumas dificuldades para uma pessoa, uma mulher que está muito tempo sem ter vida sexual, voltar a ter vida sexual. Eu acredito para o homem também, que senão não teria tanto remédio, tantas técnicas, tantas clínicas aí para ajudar, mas eu não tenho essa informação para falar. Mas eu posso dizer que tem muitas clínicas, muitos médicos aí especializados na sexualidade masculina. E é uma possibilidade, no momento que duas pessoas de idade resolvem ficar juntos, ter uma proposta de vida em comum, alguma atração houve entre eles dois. E isso passa a ser, essa composição de um novo casal, de uma nova dupla, de novo parceiro, isso abre a possibilidade de voltar a ter uma vida sexual. Mas só que precisa existir todo um preparo, principalmente da mulher, porque ela tem estreitamento do canal vaginal, ela tem ressecamento. O homem, eu não sei te dizer quais poderiam ser os problemas do homem além de ereção, mas eu acredito que os dois deveriam, antes de mais nada, procurar profissionais competentes para ajudar nessa fase do relacionamento. Marisa, tem uma pergunta que, de algum modo, tem a ver com esse assunto. É uma outra, uma terceira teletertuliana da Alemanha. Está bombando a Alemanha hoje. E, professora Marisa, eu não entendo por que nos dias de hoje ainda existem homens que se recusam a fazer exame de próstata, como foi colocado. E aqui na Europa, os idosos têm uma vida muito ativa. Dança, estudo, leitura, passeios na natureza e muitas outras atividades. Por exemplo, na escola onde estudo o idioma alemão, existem vários cursos, principalmente de idiomas variados para pessoas acima de 70 anos. Acho máximo, é muito bonito ver isso. E eu gostaria de saber a opinião da verbetógrafa a respeito disso. Eu sou favorável à vida. Eu trouxe aqui... alguns artigos sobre a vida afetiva na terceira idade, que eu consegui na internet, tem webgrafia, são artigos de profissionais, de psicólogos, de geriatras, falando sobre os benefícios da vida sexual, da vida afetiva sexual entre o pessoal da terceira idade. Tem também instituições que promovem, que ajudam nesses encontros, aqui ó, a realidade sobre afeto e sexo na terceira idade, relatos de um grupo de pesquisador da cidade de Linz, da Universidade de Linz. Então, o que está acontecendo? O mundo todo, a terceira idade está aí, veio, parece que para ficar, né? Inventaram que tinha terceira idade, fizeram aquela classificação lá das idades, e a terceira idade está crescendo no mundo inteiro. Então, vários segmentos... Agora já é quarta. Vários segmentos da sociedade, vários segmentos de profissionais estão se preocupando em atender esse público nas suas necessidades. E as especialidades médicas e de psicologia, dos profissionais da psicologia, da fisioterapia, nós temos aqui especialistas em fisioterapia para terceira idade também, nós temos aqui dentro da CCCI,
todo esse pessoal está preocupando com esse futuro, com esses idosos, para dar qualidade de vida a eles. E a vida afetiva está dentro desse, dessa premissa de qualidade de vida para a terceira idade, para o terceiro, a terceira idade na vida. Então, tem vários artigos aqui, ó, que eu trouxe. Vida afetiva dos idosos, essa aqui, da universidade, da onde? É um artigo grande, tem esse de Lins. É porque também essa questão da longevidade no Brasil, ela está aumentando muito agora, né? Então, isso está gerando novos cursos, novas atividades. Está existindo, devido às associações de terceira idade para viagem, para recreação, estão surgindo novos casais da terceira idade. E teve uma história que eu achei muito bonita, que a mulher não teve filhos, ela foi casada, não teve filhos. E o homem estava com os netos, que o filho separou. Eu sei que ele estava criando os netos. Ela resolveu adotar aquelas crianças. Então, a proposta de vida dela foi ajudá-lo a criar os netos dele, né? Dar um apoio, uma sustentação a ele. E os dois casaram, a família toda aceitou e tal. Então, se você for na internet fazer uma pesquisa, você vai encontrar aqui no Brasil e pelo mundo afora várias instituições, vários casos, relatos de casais que se formaram a partir de 60, 70 anos. Agora, essa pergunta que ela fez sobre exame de próstata, isso é muito engraçado, gente. Eu, na época que eu... Teve uma época que eu trabalhava em empresa, né, eu tinha vários amigos, colegas, homens, né, eram mais homens que mulheres, na época, no caso. E eu morria de rir com a confusão que era, o drama que era, quando eles tinham que fazer os tais exames, porque as empresas, algumas empresas, faz parte do pacote, não é? E é muito engraçado, assim, é uma questão, eu penso que isso também deve ser uma questão, é questão de mais cultura, forte, né? Cultural no Brasil, essa cultura. Questão de debochar da situação. Eles próprios se ironizavam, era muito engraçado. O Eucardio assim, poderia falar alguma coisa a respeito, você como representante do homem da terceira. Mas bem que Mas enfim. Mas o Eucardio está mais perto. Qual a inibição do homem de fazer o... Não, realmente é a questão do machismo, né, daquela situação. Ainda mais gaúcho, gente, olha onde eu fui mexer. Não se entregar para os homens. Aquela situação, Aliás, eu não sei a cara de gaúcho. Mas a gente, com o tempo, vai superando e depois, quando tem que fazer até aquela outra, aquele exame também, terrível que é... Hoje em dia até fica mais fácil. Qual é o outro, cara? O PSA. Não, mas é questão de... Exame de toque? É uretere, da uretra. É outro tipo de exame de estômago, de parede digestivo, que também exige... Agora, Endoscopia. Endoscopia. Colonoscopia. Mas tem um detalhe. Hoje em dia, eu sei que hoje os homens podem fazer um exame de sangue, tira sangue, faz exame para avaliar o PSA, né? E conforme o resultado desse exame, é que vai partir para os exames de toque, a coloscopia e tal, a partir daí. É, mas tem médicos que acham que esse PSA não diz muita coisa, que é o exame de toque mesmo, que é o que vai ajudar. É, eu só queria trazer um exemplo, que, como a Dulce falou em empresa, eu trabalhei numa grande empresa que o diretor, né, presidente, teve câncer de próstata. E ele, passando por aquela situação, quando ele voltou para a fábrica, ele fez uma reunião e meio que obrigou todo mundo. Ele disse, não, vocês... Todos vão fazer exame de próstata, não interessa. Quem não fizer está demitido. Porque eu vou contar para vocês o que eu passei por causa disso, de bobeira, de bobo, de burro. Aí ele se deu todos os adjetivos possíveis aí. E foi bastante assim, interessante, porque pegou algumas pessoas já num processo que, se não tivesse feito aquele exame, essas pessoas teriam tido problemas maiores no futuro.
Né? Então, eu acho que às vezes precisa um machão ali, dar uma chacoalhada em todo mundo para que os homens acordem. Né? Mas na minha época de mocinha, meus 20 anos, 20 e poucos anos, era muito difícil ir a um ginecologista. É muito difícil, que eu digo, para a mulher. Ah, eu tenho que ir no ginecologista. Aquilo era um problemão, era super constrangedor. Eu acho que os homens passam por isso também. É questão de cultura. Aos tempos, hoje está bem melhor do que há 20 anos atrás. E eu acredito que daqui para frente os homens vão acabar trazendo isso. Os homens de hoje vão ensinar os filhos. Ó, a partir de tal idade vocês vão ter que... Então já vai passar de pai para filho de uma forma mais natural esses exames, o que é o ideal, né? O que é o ideal. Marilsa, aqui de novo. Ali na patologia, na última linha, tu poderia falar sobre a cirurgia de destino a dois? Uhum. Sim. Eu acho muito bacana isso, a cirurgia do destino a dois. Não é cortar o destino do outro, não. Mas é desviar. Vamos dizer que você está sozinha na sua casa, sem nada. Aí, de repente, você esbarra com um cara, com um senhor que também está à deriva. Né? Você está meio à deriva e ela está à deriva. Embora no seu Skype você tenha colocado profissão feliz. Isso não existe. Eu falei assim, eu queria que ela fosse lá. Isso não existe. Então, eu vim lá. Então, a cirurgia do destino, segundo o que o professor Waldo falou aí, é quando dá um corte na sua vida em direção à sua proex. Né? Você dá uma guinada na vida. Os amparadores fazem essa guinada, te ajudam nessa guinada. Aí você começa a agilizar as suas coisas, sua proex, o que você tinha que fazer realmente, quando você está meio à deriva. Então, imagine duas pessoas à deriva e, de repente, eles se encontram, são os encontros de destino, né, numa determinada período, já de cabelo branco, os dois. Aí dá aquele... Você está sem fazer nada? Espera aí. Tá, vou bloquear aqui, você vai para lá, o outro vem para cá. E os dois se encontram e passam a fazer algo, resgatar essa proex meia perdida. Não é bacana? Muito. Pois é, a proposta do verbete é essa. Parabéns. Obrigada. Agora, Marilsa, na fatologia, sétima linha, você poderia discorrer sobre o fato de haver mais viúvas em relação a viúvas? Você comentou alguma coisa já, né? Já o Eucárdio falou. Falou, é questão justamente que acabou falando do negócio da próstata, né? Os homens se tratam tem menos. Tem vários fatores, né? Tem que vários levam fatores. Isso. Os homens se tratam menos da saúde e se expõem mais a riscos de acidentes e por aí afora. Agora, na tecnologia, a técnica do espelho, lá na página 2, segunda linha. Eu também já... Você comentou um pouco, mas você não falou especificamente, né, dessa técnica. A técnica do espelho é o seguinte. Você faz uma relação de tudo que você não gosta no outro. Você põe assim 10 itens do que você não gosta, 10 itens do que você gosta... E do que está faltando nele. Você faz um levantamento disso e traz para você aquilo que você não gosta, nele ou nela, né? Eu estou falando assim, mas, por favor, entenda o que é para o homem ou para a mulher. Aquilo que você não gosta, você se pergunte até que ponto você mudaria em favor do outro. Você faria mudanças em relação ao outro, para agradar ao outro. E aí você vai fazer o levantamento das dificuldades, não dele, mas suas dentro de um relacionamento. Porque o outro também deve fazer essa mesma listagem e fazer esse levantamento. Eu, quando apresentava essa técnica,
eu mandava queimar e não ler de novo. Fez, levantou, pensou o que está errado, as coisas boas e o que está errado. Veja qual é a terapêutica que você vai fazer, o que, que você vai trabalhar em cima. Né? Isso é para a gente tentar soluções. Não é para ficar só se meia-culpa, não. Isso é para ajudar em possíveis soluções dentro de um relacionamento. Agora, na maniologia, na página 3, primeira linha. Você pode relacionar a mania de querer ser casta com o tema do verbete? E também a mania de se achar o garanhão do pedaço? Dois extremos, né? São dois extremos. A mania de querer ser casta é aquela pessoa que ninguém presta para ela e que ela não vai deixar ninguém tocar nela, porque ninguém a merece. Então, ela vai criando que tudo é feio, tudo é pecado, para alguém tocar nela. A gente vive muito, tem muito caso para contar, porque presencia muita coisa, né, Eucardio? Então, tem casos assim, incríveis, terríveis, terríveis, terríveis. Bom, então, é a pessoa que, geralmente, isso é um defeito de criação. Ela é muito especial, a criança é muito especial, isso se dá muito com mulher, né? Ela é muito especial para o papai, para a mamãe, para o padrinho, para o avô, para a avó, e ela cria com esse autoendeusamento e que ninguém pode tocá-la, porque senão ela não vai ser tão boa, tão pura, quanto o que os outros imaginam. E a mania do garanhão... Nesse caso, eu aconselho a pessoa, geralmente é um pensamento, isso vem acompanhado com pensamentos de religião, né? E outra coisa, essas pessoas geralmente, ranço às vezes é o próprio, a questão religiosa dessa consciência. E tem o detalhe em relação a isso, que ela... Tem um pensamento, geralmente, essas pessoas chamadas, que se acham muito castas, elas pensenizam muito a respeito de sexo e pensenizam de forma suja, absurda, de forma a achar tudo pecado, tudo que sexo é sujo é pecado. Ela esquece que ela veio ao mundo através de sexo. Não é? Sim, sim. Geralmente... Sexo é sujo, é imundo, é pecaminoso, e ela esquece que ela é produto de sexo. O pai, a mãe, o padre, a irmã, o pastor são produtos do sexo aqui na Terra. Não tem outro jeito, né? Não tem outro jeito de chegar aqui. Você chegou aqui, meu amigo. Você foi produto de sexo. E a outra pergunta é sobre... Garanhão. O garanhão. O garanhão é aquele homem que se acha o máximo, né? Ele se acha o máximo porque ele conquista todos, mas não consegue fixar com nenhuma. Né? O homem que tem muita mulher não consegue ficar com uma, por incompetência, por assédio. Porque todos esses garanhões têm um processo de assexo, de assédio da sexualidade dele muito grande. Então, ele não consegue se satisfazer com mulher nenhuma, e fica se achando o máximo, quando não é nada disso. O garanhão é geralmente aquele que não tem coragem de fazer o exame de próstata, né? O garanhão é geralmente aquele que não tem coragem de fazer o exame de próstata. Né? Possivelmente, é orgulho, ele tem medo do resultado. O orgulho masculino tem esse problema. Ele tem medo do resultado. Uma debilidade, né? É verdade. Possivelmente. O machão, ele tem medo do resultado. Que sabe o que aprontou pela vida fora. Mais o quê? Você queria falar, Isabel? Não. Agora, ele pede para você comentar a frase enfática. A afetividade sadia e produtiva do duplismo entre consciências longevas ocasiona oportunidade de melhor aprendizado interassistencial, podendo até facultar a colheita intrafísica.
Eu quis expressar na fase enfática todo o objetivo de uma dupla na terceira idade. Que fosse, que seja, né, se não for para mim, que sejam para as outras pessoas, como objetivo não só a interassistência, a partir da interassistencialidade, a heteroassistência, através de gestações, através do voluntariado. A pessoa idosa tem muita coisa que ela não quer mais fazer, não dá mais para fazer, mas tem muita coisa que ainda quer fazer e dá para fazer. Eu sou super realizada com meu voluntariado lá na Holoteca, adoro fazer meu voluntariado na Holoteca, já fiz muita coisa dentro desse CIAEC, e eu me sinto útil lá dentro, né, quando tem a recepção, conto a história da Conscienciologia para o pessoal, e então recebo lá o pessoal que vem visitar, eu sinto que eu faço um bom trabalho e isso me dá uma grande satisfação. E tudo que a gente puder fazer a dois deve ser feito. A colheita intrafísica é você ver, ainda que dentro da fisicalidade, você vai ler o verbete, esse é o nome do verbete do professor Valdo, ele consta aqui da remissologia. É um verbete muito bonito que o professor Valdo fez, em que ele fala que no final da vida você ainda trabalha com assistencialidade, você ainda ajuda a preparar os intermissivistas para a intermissão, né? Eu acho um verbete... Primeiro, pessoas para fazerem o primeiro curso intermissivo, essa é a colheita. A colheita é essa, você está ajudando as pessoas aqui, chegam um visitante ou outro, eu sinto isso dentro de mim, e eu acho que existe essa possibilidade, tem muita coisa. Nós temos aqui um voluntário idoso aqui nos laboratórios, então tem muita gente fazendo um trabalho que é importante. Vem um visitante, chega aqui no CIAEC, tem alguém com tempo para conversar, para explicar o que é a Conscienciologia, como é que funciona a CCCI. E os jovens estão trabalhando, estão voluntariando, estão dando curso, estão viajando. Eles não têm esse tempo para ficar com o visitante. E nós temos esse tempo, né? Então, é um trabalho que eu faço com o maior carinho, o maior prazer aqui dentro da CCCI. Eu acho que dá tempo, sim. E equivale também aqui ao item, a inteligência longeva aplicada a colheitas evolutivas na fatologia. A inteligência longeva. A inteligência longeva é justamente o longevo aplicar, desenvolver essa inteligência, continuar trabalhando, criando sinapses, neossinapses, né? Eu falei no princípio do verbete que nós ainda estamos plantando e estamos trabalhando para a minha paragenética. Esse verbete, ele vai me ajudar na minha paragenética, ele vai me ajudar na minha holobiografia, ele vai me ajudar na minha FEP, né? Então, isso tudo você se sente produzindo, você se sente vivo. Eu sou onero para o pessoal da Enciclosapes, né? Na hora de revisar os verbetes. Faz parte. Quando eu mando verbete, eu assim, vou mandar trabalho para o pessoal da Enciclosapes. Não, mas aí a gente pode pular esse capítulo. Vamos adiante. Pois é, mas eu acho fenomenal. A proposta é essa. Aproveitando, eu queria fazer uma pergunta que ninguém fez aqui na linha 7. A intromissão dos filhos nos relacionamentos dos genitores. Sim. Isso aí a gente vê que. Porque em muitos casos, até casos de morte e vingança dela. Mas no meu caso, eu tô passando por isso, tanto do meu lado como do lado da namorada. Da parceira. Mas não é uma oposição, porque a gente é mais inteligente, o pessoal aqui é mais liberal. Pois. Mas é uma certa indiferença ou coisa assim, não tem nada a ver. O que eu percebi, já vi vários casos, é o seguinte, vários casos que eu vi, que eu presenciei, foi o seguinte. Primeiro, os filhos, principalmente da mulher, ficam com ciúmes. Primeiro é o ciúme. Depois, se existe bens, quando vê que o relacionamento está firmando, quando existe bens, a preocupação é financeira. Filho é tremendamente egoísta nesse ponto. É de um egoísmo muito grande.
Então, eu considero essa intromissão, eu acho que a pessoa tem que ter cuidado com o seu pai, com a sua mãe, com o seu avô, com a sua avó, tem que ter preocupação com quem eles estão se relacionando, sim, mas dentro de um limite de respeito. Por exemplo, a pessoa está lúcida, não está rasgando dinheiro, não está saindo nu, tirando a roupa na rua, analisa esse idoso, vê o procedimento dele e vê se ele é digno de confiança. Analisa quem está chegando com esse idoso dentro da sua casa e vê se é digno de confiança. Ajuda esse idoso a encontrar um companheiro ou uma companheira ideal que possa conviver com você dentro da sua casa, se você é tão exigente. Mas não começar a dar rasteira, a bloquear isso, a maltratar os dois, né? Então, eu considero, os casos que eu já vi, primeiro vem o ciúme, depois vem a preocupação financeira. Ah, mas se casar, ah, mas se vai dividir. Ainda mais se são separados. É. No caso de viuvez, é um pouco mais então, ameno. Então, essa intromissão devia virar para a cumplicidade. Vamos ver com quem papai, mamãe, titia, vovó está se relacionando, vamos ver se está certo e vamos mostrar. Se não tiver certo, vamos mostrar para ele. É a questão do diálogo e confiança. Entendeu? Aí chega na família, eu conheci uma pessoa assim, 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 estou querendo trazer para almoçar aqui um dia para tomar um lanche. Vamos conhecer, vamos abrir, pelo menos para conhecer, né? E isso é muito triste. Teria outros casos para relatar. É, tem muitos casos para comentar. Vamos passar por cima. É, mas você está aí sendo testemunha do caso. Marilsa. Oi. Eu de novo. O tema é muito interessante. Olha, de várias das várias ferramentas que você coloca aqui no verbete, eu achei duas assim muito interessantes na fatologia. Na quinta linha, de baixo para cima, o treino da dupla evolutiva da próxima ressoma e os projetos proexológicos da próxima vida intrafísica. Eu não tinha pensado nisso ainda, achei muito, muito bom. Eu pensei tudo. Vamos supor que o amparador faça a sua cirurgia do destino e te proporcione o encontro de destino com uma pessoa bacana que aceita a sua proposta. Entendeu? Aí vocês ainda vivem aí 10, 15 anos, 10, 8 anos, 5 anos. A questão não é a quantidade do tempo que vão viver juntos, é a qualidade desse tempo. O que vocês vão construir durante esse período que estarem juntos? Pode ser até 2 anos, pode ser 3 anos, não importa. Entendeu? É a qualidade do que está sendo construído. Você não acha que essa, possivelmente, dentro de um terreno de suposição, essa pessoa não pode ser a sua dupla do futuro, de uma próxima ressoma? Não pode ser a dupla? Vocês não podem fazer o auto-revezamento? O casal fazer auto-revezamento? Não dá para fazer? Dá. Não sei, não estou afirmando que vai. Eu estou dizendo que está. Os amparadores é que vão ver, o evoluciólogo é que vai ver essas possibilidades ou não. Entendeu? Então, a proposta do verbete, ela é muito profunda, ela é nesse nível. Não é simplesmente eu não dormir mais sozinha, eu ter alguém para assistir um filme na televisão. É eu ter alguém para construir algo e esse algo vai perdurar por toda a nossa biografia. Eu acho também, assim, mais do que a interassistencialidade, é a assistencialidade em função, né, do universo, né? Que os dois... A interassistencialidade dentro da dupla evolutiva, dentro da proposta, é um assistir o outro. Aí o cara chega, por exemplo, eu não sei... Ainda não sei fazer verbete bem, né? Mas esse aqui é o quinto verbete. Aí chega uma pessoa e diz assim, ah, Marilsa, mas eu gostaria de fazer um verbete, mas eu nunca fiz, já estou com 73 anos, né? Nunca fiz um verbete. Vamos lá, eu te ajudo, vamos lá, vamos fazer um verbete junto. Por que não? Isso é interassistencialidade, sabe? E o que pode fazer essa dupla em função de assistência no policarma, né? Com certeza, ainda pode fazer muita assistência. O pessoal da terceira idade, lúcido, consciente,
querendo trabalhar, tendo disposição, com certeza. E a gente não pode nunca esquecer que quando uma coisa está dando certo aqui embaixo, os aparadores investem. Nossa, olha lá, eles estão querendo escrever um livro de 500 páginas, mas o fulano lá tem um processo cardíaco, a mulher tem não sei o quê. Não, a gente injeta lá um para-marca-passo e vamos em frente. Vamos deixar eles fazerem esse livro de 500 folhas, 500 páginas. Não faz por menos, né, Tânia? 500. Então, veja só. Os amparadores investem no que está dando certo. Né? A gente não pode... Isso é coisa que a gente acredita, né? Entendeu? Então, os amparadores vão investir em quem estiver fazendo a coisa certa. Tá bom? Vamos lá? Tânia, quer perguntar? Não. Agora, Marilsa, na parafatologia, sobre a questão da clarividência facial, o exercício da clarividência facial promovendo a profilaxia do casal. Sim. Você poderia comentar? Eu já comentei. Você já comentou um pouco, né? A questão do casal trabalhar bastante o EV, né? E trabalhar a questão dos pensenes a respeito de um e de outro, principalmente, e se propor a assistir o outro, a fazer assistência. Esquece que é uma pessoa que você ama ou que está com ranço, esquece tudo. E olha para aquela pessoa que está precisando da sua assistência e vice-versa, é dos dois lados. Combina quem vai ser o ativo, quem vai ser o passivo, e quem vai ou se vão trabalhar juntos. Trabalhando bastante EV, jogando energia na face um do outro, frontal, ponta de nariz, boca aqui, o centro do rosto, e ver o que, que aparece. Pede ajuda aos amparadores para vir retirando, se aparecer consciex doentes, ir retirando as consciex, vai jogando energia nas consciex até elas melhorarem. Isso não vai ser resolvido com uma ou duas sessões. Vai depender muito da cabeça de cada um. Mas é muito válido para um casal que queira fazer esse trabalho de interassistencialidade. Agora, Marilsa, tem a ver com a pergunta que ela fez, mas é que ela está continuando, né? E a nossa amiga de Conceição dos Ouros, Minas Gerais. Que bom ter uma pergunta sua. Um abraço. A gente está com saudades aqui. Ela morou uma época aqui na Cognópolis, né? Ajudou, ficava aqui. Então, é sobre o treino para a dupla evolutiva da próxima ressoma e os projetos proexológicos da próxima vida intrafísica. Ela pergunta assim, quanto ao treino, você se refere à convivialidade sadia e à assistência mútua? É isso? Sim. E os projetos proexológicos da próxima? Como seriam debatidos e idealizados? Qual a estratégia? Perguntar para os nossos evoluciólogos. Porque isso aí vai ser... A partir do momento que as pessoas vão convivendo, vão se criando, né, as demandas de projetos de futuro. Né? Vai se criando os projetos de vida a dois. E isso aí vai depender da cabeça de um e de outro. Aí lembrando, né, Marilsa, aquele conceito colocado aqui, já bem debatido aqui, colocado inúmeras vezes na época pelo professor Valdo, daquele conceito da dupla evolutiva já madura, que já é duplista já há algum tempo, que vivencia bastante na Conscienciologia, que aí é a proposta ao contrário. Ele colocou... que vários duplistas hoje aqui atuantes na CCCI seria uma despedida dessa condição. São casais que já são casais há muitas vidas, que a coisa está se consumando aqui na vivência do duplismo evolutivo, exatamente. Mas que daqui para frente essas pessoas vão se separar e atuar como mais assistentes de pessoas mais carentes e não delas mesmas, né? Não mais a interassistência. Então esse conceito é interessante a gente pensar na importância dele. Na verdade,
esse conceito, eu não estava nesse dia que o Valdo falou isso. Ele já colocou mais de uma vez, Marisa. Mas eu não assisti. Mas, em compensação, ele fecha essa proposta. É o contrário. Um casal idoso forma a dupla idosa. É uma neodupla, por exemplo. Neodupla, e faz uma proposta para uma próxima vida fazer um trabalho maior. Aí já começa uma afinidade aqui. Eles vêm, fazem esse trabalho maior e depois se separam como bons amigos. A transafetividade deve começar a chegar aí e vai cada um cuidar do seu próprio grupo. Mas isso não é bacana? Seria mais isso ou menos acho isso. Dentro de um plano B, né? Porque se em vida o parceiro ou a parceira teve já um companheiro que não deu certo, então seria o plano B, né? Ou C. Não seria o... Não, eu estou falando aqui dentro dessa proposta aqui. Eu penso. Dentro... Plano B. Não, mas uma pessoa... Eu acho que automaticamente esse novo casal aqui do verbete, ele é o plano B já, porque os dois já tiveram vivências, né? Então, já seria o plano B. Um quê? Um plus. Ou o caso da formação da nova dupla, né? Já ter plenamente uma dupla. Ah, entendi. Vai lá e dá uma ajuda. Um extra? É, pode. Um extra proex em termos de duplismo. Um extra proex de um para do outro. É legal. Também gostei dessa visão. Gostei. Agora, Marisa, na paradoxologia, página 3. Você poderia abordar o paradoxo de ausência de assinatura de papéis, testemunhas e registro em cartório gerar compromisso maior entre os conscienciólogos? Eu acho que é isso, sim. Eu acho que quando uma dupla evolutiva compõe, a primeira coisa que eles fazem, eles não estão a fim de dar satisfação nem à família nem à sociedade. Eles tiveram afinidade mental somática, tiveram afinidade holossomática, vamos dizer assim, e resolveram partir para um trabalho maior, pelo menos fazer essa tentativa, que eu acho que qualquer relacionamento, inclusive da dupla evolutiva, ele é construído tijolo a tijolo, dia a dia. Dependendo do empenho de um e de outro, né, a energia que um vai pôr no outro, a assistência que um vai dar para o outro, é que essa dupla vai se solidificando e vai crescendo e fazendo esse trabalho bonito que a gente vê aqui dentro da CCC e várias duplas fazerem, né? Então, veja só, eles não se preocuparam em assinar papel, eles não se preocuparam em testemunhas, eles não se preocuparam em dar satisfação à sociedade, em fazer festa. A festa que eles fizeram foi particular, foi ver qual a proposta dos dois juntos, o que eles poderiam fazer juntos de melhor em termos de assistência grupal e até policármica mesmo. Como eu coloquei aqui, esse é um compromisso maior. O que a gente vê dos casais convencionais aí fora é que as pessoas se separam, elas desistem umas das outras, porque elas não conseguem mudar o outro de acordo com o que ele queria que aquele outro fosse. A gente vê todas as demandas de consultório assim, mas eu queria tanto que fulano fosse assim, eu queria tanto que fulano fosse assado. Ou então, o máximo é isso também, eu já ouvi muito. Eu falei assim, você já percebeu que o seu noivo é alcoólatra? Não, ele só bebe socialmente, ele é alcoólatra. Olha, pá. Mas depois eu mudo. Depois ele muda. Eu falei assim, olha, não vai mudar e você volta aqui chorando as pitangas. E não deu outra coisa. Porque o pai dele, o avô, o pai dela, os irmãos, todo mundo bebia. Como é que o cara vai parar de beber? A tendência é beber cada vez mais, né? Infelizmente. Mas então, essa preocupação, dessa satisfação social, o duplista não tem. Ele
eu não sou duplista, né? Mas a gente vê a medida que se formam as duplas aí, e que eles não têm essa, eles não fazem nem aquela festinha como é o chá de panelas, né? Eles vão adquirindo as coisas aos poucos e vão tocando a vida, não param o voluntariado para a lua de mel, eles vão em frente. Então, esse compromisso é que eu chamo esse compromisso maior, porque eles têm um objetivo maior que não seja dar netinho para vovó, para papai e para mamãe. Eles têm um compromisso maior que não seja exibir a prole bem alimentada, bem vestida para uma sociedade. É isso que eu chamo de compromisso maior. O compromisso maior do duplista é a proex deles, né? Que eles têm que fazer. Pode falar. Marisa, aqui na página 3, mitologias. Então tem uma relação grande aí de mitos, e eu vejo que todos eles são bastante significativos e representativos nessa relação a dois, né? É. Principalmente nessa idade, que dificultam e tudo. E qual deles você percebeu, assim, na sua pesquisa, que é o mais forte, né? Para que vai, que interfere mais, assim? Eu vejo que, assim, a gente não tem só um, né, o casal. Vai ter mais de um, dois, três, até todos, às vezes, né? Essa coisa desse mito. Em relação a compor uma dupla? Exatamente, em relação ao sucesso da dupla. Eu até trouxe aqui o mito do amor perfeito. Eu acho esse uma coisa muito impeditiva. E o mito das almas gêmeas. Eu costumo dizer que não tem alma gêmea, tem almas algemadas, né? Então, tem almas algemadas, que elas não se desprendem de jeito nenhum. E fica aquele reme-reme aí, vidas e vidas e vidas. E esse amor perfeito, eu acho que quem aspira muito por esse amor perfeito é a mulher. Faz parte, essa sensibilidade feminina, faz parte do perfil feminino, alguém ideal. É o romantismo. É. Tem o verbete, né, da Adriana, muito bom, né, da Adriana Lopes, muito bom a esse respeito. E o que eu observo? Você vê nas novelas, o cara, novela, filme, uma coisa, eu observo muito. Quando eu assisto uma coisa, eu vejo comportamento, né, eu fico analisando. O cara pinta o set, faz uma porção de coisa. Aí, de repente, no meio daquela discussão toda, ele saca um anel de noivado, se ajoelha, casa comigo, Mariette. A mulher, oh, e pronto, acabou, não tem mais nada, vai brigar depois do casamento, entendeu? O negócio. Então, esse mito do cavalheiro, do amor romântico, eu acho que prejudica a mulher ter melhor discernimento a respeito de um parceiro, de uma parceira. E esse em todos os níveis, né? Desde o jovem, né? É, Agora, na terceira idade, no caso, esse mito da inutilidade do idoso, eu acho ele bastante sério, né? Na nossa cultura. É, então, tem uma amiga que ela fala assim, que o idoso, ou ele é engraçadinho, ou é bonitinho, ou é coitadinho. É coitadinho ou é engraçadinho, né? Enho, então, né? Enho. É, enho. É. Então, é uma inutilidade, né? Tem tanta coisa, é como eu falei, né? Eu observo que, já falei aqui hoje, né? Tem muitas coisas que eu não dá mais para me fazer e outras que eu não quero mais fazer. Mas eu, aqui dentro da CCC, dentro do voluntário, ainda tem coisa que eu quero fazer. Ainda hoje mesmo eu fui conversar com a Rose, que eu soube que ela estava precisando de um pessoal para fazer uma digitação aí. Eu disse, ô Rose, eu soube que você está precisando e tal. Aí ela falou assim, ah, mas já conseguimos a equipe. Então tá bom. Então fica com o meu nome, que a hora que se acontecer alguma coisa, se alguém sair, se você quiser, você me chama e eu faço uma experiência lá. Me propus a fazer um teste com ela para ver se eu sirvo para fazer a digitação do material. Entendeu? Então uma digitação o idoso pode fazer, né? Não dá para a gente ficar o dia inteiro dentro de uma sala de aula dando curso. Isso é muito cansativo. É uma turma muito grande. Mas essas coisas assim. E o jovem, eu falei também. As pessoas têm que trabalhar. O jovem tem que trabalhar. Ele está construindo a vida dele. Então essas coisas de mais tempo a gente faz. E é um privilégio, né? Da gente estar aqui nessa
nesse ambiente, né? Que sim, todo, sim, com certeza. Com certeza. Assim, realmente, é. A gente não falta o que fazer e é. Tem coisas assim que vai desenvolvendo, principalmente é. A memória, né? Ajudando bastante. É. E acho que não tem como ter essa inutilidade aqui, né? É, não, eu me sinto muito útil lá na holoteca, faço que eu faço uma opção de coisa lá, mas vamos lá. Marisa, na parafatologia, página 2, primeira linha, você poderia relatar a aproximação dos amparadores extrafísicos aos novos duplistas convictos? Está acontecendo isso comigo. Finalmente, encontrei uma consciência feminina na qual me agrada... a qual me agrada fisicamente e intraconsciencialmente e deixarei de ser um trintão sem duplista. Parabéns, muito parabéns, bom. Parabéns, parabéns. Ele é nosso teletertuliano assíduo. É, olha, pega esse verbete, estuda com ela, leia a dupla evolutiva com ela, os dois, discute o livro. Eu acho o livro, a proposta da dupla evolutiva, excelente, fenomenal, avançadíssima. E procure nortear o relacionamento de vocês dentro daquilo, né? É, dentro da proposta da dupla evolutiva. Comece a trabalhar juntos na assistencialidade, que vocês vão ver que o amparador vai dar força para vocês. Né? Agora, tudo bem? Acabou? Tudo bem. Agora aqui, professora Dulce, sou de Brasília, formada em História, sempre fui espiritualista e ligada à filosofia. Depois que transmiti uma mensagem através de psicofonia ostensiva e muitas pesquisas, conheci a Conscienciologia e me identifiquei com a abordagem e a proposta do conhecimento parapsíquico científico. Alguns fenômenos aconteceram comigo no decorrer do tempo. Entretanto, em tertúlia, o professor Valdo Vieira disse que devemos identificar nosso parapsiquismo quando sós e não quando em grupo, o que conflita com a minha descoberta anterior. Tenho buscado o desenvolvimento do conhecimento energético em análise e descobri que desde cedo pratico assistência e a TENEPS há muito tempo. Como posso desenvolver os conhecimentos que um curso intermissivo possibilita? Olha, seguinte, em primeiro lugar, que bom que você identificou que você faz assistência há muito tempo. Sobre a questão da TENEPS, eu não sei se você já leu o manual da TENEPS, está disponível, você pode baixar online gratuitamente, procurando o site da editares.org, que é a editora da Conscienciologia, e ali você pode estudar e realmente verificar e, de repente, ajustar, né? Se você não esteja praticando exatamente como o professor Valdo propôs a técnica, é importante você dar uma lida nesse livro até para qualificar, claro, a assistência que você já está fazendo. Nossa, muito bom, parabéns para você. Agora, eu queria te falar assim, sobre essa pergunta que você fez especificamente, do parapsiquismo a sós. É porque é o seguinte, a Conscienciologia, ela é praticamente uma sinonímia, um sinônimo de autopesquisa. Então, quando ele coloca isso, eu não me recordo dessa tertúlia especificamente, mas o que, que a gente pode considerar de imediato assim, para você? A autopesquisa significa, antes de mais nada, a pesquisa a partir de nós mesmos, né? Em primeiro lugar, conosco mesmo, a partir dos nossos sentimentos, das nossas energias, das nossas emoções, das nossas ações. A hora que você faz esse tipo de autopesquisa com outras pessoas, fica tudo muito mais difícil, muito mais complexo, porque você, além de ter que discernir o que é seu, você tem que considerar as consciências presentes, intrafísicas e extrafísicas. Então, provavelmente, a fala dele diz respeito a isso. Mas, com certeza, isso não anula os nossos experimentos grupais, tá certo? Uma coisa não anula a outra. É que, em termos de autopesquisa, de desenvolvimento parapsíquico, a questão ela é mais solitária, ela é mais sozinha, é mais intraconsciencial, é de um desenvolvimento da pessoa com ela mesma em primeiro lugar e em seguida de modo grupal, tá certo? Então, não precisa você ficar preocupada. O teu experimento, no caso, a tua vivência em grupo, vai contribuir para você qualificar as tuas pesquisas pessoais.
Uma dica para você, você mora em Brasília, você pode procurar o IPC, que é o Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia. Bom, não sei se você já conhece, é ipc.org, é o site. Tem também um telefone importante da sede, né, do IPC em Brasília, 61-3346-5573. E você fazendo esses cursos iniciais, lendo os livros, os tratados, você vai poder desenvolver de uma maneira mais séria, mais profissional, mais atacadista sobre os conhecimentos que você auriu no seu curso intermissivo, que, pelo que tudo indica, né, você próprio está se colocando aqui nessa condição de intermissivista. E bem-vindo aqui ao clube dos intermissivistas, dos conscienciólogos. E, bom, Marilsa, vamos para mais uma pergunta? Na fatologia, na sexta linha, você pode falar do limite de tocar e ser tocado? Sim. Isso é... Na fatologia, Marilsa, sexta linha. Eu já localizei. A dificuldade de receber toque e de tocar é a dificuldade do contato com outro ser. Isso tem na fobiologia, tem a fefofobia, né? Esse coisa. A pessoa, geralmente, as pessoas que têm esse problema, elas não deixam você chegar perto, não recebe ninguém. Essa aproximação de um abraço, de até um aperto de mão mesmo, é muito difícil para eles. É um processo terapêutico. E, logicamente, isso vai prejudicar muito em qualquer relacionamento. É uma coisa que deve procurar profissional da psicologia para coisa. Massagens, mas ajudaria muito, mas teria que procurar ser uma coisa junto com profissionais competentes para poder fazer esse tratamento. Existe essa dificuldade no ser humano e é uma patologia. Ótimo. Você quer falar, Eucard? Estamos com tempo. Está desligado. Está desligado. Ah, tá. Qual é? Aí é correção, né, Eucard? Tá. Bom. Vamos lá, então. A gente está finalizando aqui a tertúlia. Agradecemos a todos vocês, tertulianos, teletertulianos. Agradecemos muito, professora Marilsa. Aguardamos os próximos, né? Já tem um em revisão, né? Tá bom, tá ótimo. E, pessoal, então, muito obrigado e até amanhã. Até a próxima tertúlia. E vamos aos nossos anúncios. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 15 assinaturas no livro de presença, 10 perguntas presenciais e 23 perguntas respondidas online. Hoje teremos 5 recados. A Nereida, com curso PEP da Extracons. A Délio, com ECP2 em São Paulo. A Meracilde, com Acoplamentarium. Fátima, com o curso Desperticidade através do equilíbrio holossomático pela cosmoética. E a Adriana, com a Semana da Consciencioterapia da OIC. Boa tarde. A Extracons anuncia a quarta edição do programa de evolução parapsíquica em extraterrestriologia, modalidades presencial e EAD. Acontecerá nos dias 5 e 6, 12 e 13 de setembro, né, portanto, nos dois próximos finais de semana. Convidamos para que aproveitem a qualificação interassistencial com as VERPONs da extraterrestriologia. Para inscrição, entre em contato pelo telefone do CIAEC, 45-3525-2652, ou pelo e-mail eventos@extracons.org. Obrigada. Pessoal, gostaria de anunciar para vocês o ECP2 em São Paulo. Esse ECP2 será nos dias 11, 12 e 13 de setembro agora, na próxima semana. É interessante observar que esse CP2 é um trabalho energético feito em cima das reciclagens do CP1. Então, uma continuidade de reciclagem
em cima das reciclagens da ECP1. ECP2, será que o professor Moacir Gonçalves, professor Moacir é um dos idealizadores das dinâmicas aqui do CAEC e também, né, é originário de São Paulo, estará lá então nos dias 11, 12 e 13. Para maiores informações da ECP2, basta entrar na página do IPC, www.ipc.org.br. Obrigado a todos. Boa tarde a todos. O meu convite é para o acoplamentário. No verbete de hoje foi falado muito sobre a convivialidade do casal. A nossa temática do próximo acoplamentário é conviviologia. Então, se você se afiniza com a técnica do acoplamentário, com a temática da conviviologia, sinta-se convidado. Vai ser no próximo dia 18 a 20 de setembro. E os EPCONs que vão estar atuando nesse acoplamentário é a Miriam Chances, Frederico Gane e a Lilian Zolé. Para inscrição, é só ligar para a recepção do CAEC ou presencialmente. Sejam todos convidados. Boa tarde. A Cosmoetos convida para o curso Desperticidade através do Equilíbrio Holossomático pela Cosmoética. Será nesse próximo sábado, dia 5, das 9 às 12 horas e das 15 às 17 horas, na sala 104 do Polo Discernimento. O objetivo do curso é subsidiar o pesquisador quanto à autoavaliação do seu desempenho holossomático, objetivando o completismo proexológico. As inscrições poderão ser feitas na mesma sala 104 da Cosmoetos, lá no discernimento, terças e quintas, das 14 às 15 horas. Reserve já a sua inscrição. Oi. Queremos invitar a vocês a continuar participando da Semana da Conscienciaterapia, que será o dia amanhã, com o conscienciaterapeuta Marco Almeida, que estará apresentando o workshop Emprego Paraterapêutico do Perdão, no horário de 19 às 22 horas. Convidamos então a vocês a continuar participando na OIC. Para amanhã, teremos o verbete Autocaptação de Ideias, especialidade Pensenologia, e a verbetógrafa Kátia Aracaki. Muito obrigado e boa tarde a todos.